Renovamos as nossas saudações, estimado telespectador. São 8h43 minutos, é chegado o momento para termos a nossa conversa prometida. Dia da Paz, 4 de abril de 2022. São passados já 20 anos desde o alcance da paz efetiva. O Luís Manuel vai conversar com o economista Augusto Fernandes e o historiador António Sacoela. Luís Manuel, muito bom dia. Bom dia Afonso Paulo, bom dia também ao nosso fiel telespectador. Pois bem, estamos de casa nova. Exato. Estamos de cenário novo. Estamos hoje, de parabéns. Claramente de parabéns e também podemos aqui contextualizar que é fruto da paz, da paz, olhando para os vários desafios que Angola exatamente tem estado a enfrentar. Exatamente. Então, esta conversa estará virada para os 20 anos da paz e as perspectivas futuras. Pois bem, vamos refletir, essencialmente, são 20 anos de altos e baixos, mas com uma visão futurística, não é? Exato. E dali é que nós vamos hoje aqui refletir sobre os 20 anos, essencialmente duas décadas. Então, também é convidado a participar de um cenário. Estamos aqui juntos, então. Vamos à conversa, Luís? Pois bem, vamos à conversa. Enquanto isso, nós assistimos. Sim. Nós vamos agora aqui começar mesmo já a saudar os nossos convidados. Está aqui Fernando Sacoela, que é nosso historiador. Muito bom dia. Muito bom dia. E bem-vindo aqui ao nosso cenário, a Palanca TV, em especial aqui ao programa Primeira Página. Igualmente, estendemos a nossa saudação ao nosso economista Augusto Fernandes. Muito bom dia. Bom dia. É sempre um prazer estar aqui, não é, na Primeira Página, nas manhãs de segunda-feira, e levar aos ouvintes, aos telespectadores lá em casa, não é, conhecimentos das mais várias facetas, não é? E hoje, fundamentalmente, para falar dos ganhos da paz, dos 20 anos de paz efetivas que Angola tem, não é? Do calar das armas, da ausência da guerra, para falar daquilo que são os ganhos económicos que tivemos durante esse período, os acertos, os falhanços, não é? Porque quando completamos anos, é sempre bom fazer uma reflexão daquilo que foram acertos, daquilo que foram as falhas, mas fundamentalmente focar naquilo que é a perspectiva daqui para frente, os próximos 20 anos, não é? que nós temos, porque ainda temos muito para viver neste clima que se construiu e está bem alicerçado de 20 anos de paz. Pois bem, Fernando, é um filho que já tem uma estrada longa. Bom, na verdade, em princípio, a própria Angola, enquanto espaço sociocultural e político, é aquilo a que chegou a definir o historiador francês René Pélissier, de que Angola é filha da violência, uma vez que herdou longos anos de dominação de escravatura e um período perto de um século de dominação colonial e atravessou perto de 3 décadas de conflito armado. E que hoje, a estar a comemorar 20 anos de paz, nos leva a refletir as preocupações dos pensadores modernos que, no pós-Segunda Guerra Mundial, entenderam aprofundar os estudos relativos à paz e que, por esta via, ao se apegarem nos grandes pensamentos de Immanuel Kant sobre a paz perpétua, terão então desenvolvido uma ciência muito recente, muito moderna, a que se convencionou chamar de irenologia. Porém, a irenologia, ciência ou tratado que se preocupa em aprofundar a natureza, características da paz. Desta feita, a irenologia identifica a paz positiva e a paz negativa. A paz positiva é aquela em que o calar das armas é capitalizada para um bem-estar social, que se apoia na doutrina social da Igreja, apresentada pelo Papa João Paulo II, na sua encíclica lançada, em que vai dizer mesmo que o desenvolvimento é o outro nome da paz, não é? E que, sendo assim, a paz positiva é aquela que pode capitalizar o bem-estar social, a paz negativa é aquela em que as estruturas políticas e militares fazem uma captura do Estado e o desenvolvimento social se reflete numa pequena minoria que captura o Estado. E nós poderíamos depois avaliar se em Angola estamos esperando a uma paz positiva ou uma paz negativa. Pois bem, este é um assunto que lá mais para frente, e talvez no desenrolar da conversa, poderemos mesmo dar esta conclusão, se estamos diante de uma paz positiva ou negativa. Mas o que é facto, Augusto Fernandes, geralmente quando falamos da paz, são tidas duas forças políticas com maiores destaque que atualmente continuam a ganhar alguma influência
quer no padrão nacional como também internacional. A paz efetivamente vem, sem sombra de dúvidas, em função destas duas forças. Corretamente. Falar de paz em Angola, temos que começar a construí-la a partir de 1975, não é? E falar dos autores, dos principais autores nessa altura, era o MPLA, a FNLA e a UNITA. A FNLA, nesta altura, abdicou de fazer qualquer tipo de guerra, não é que concordava com o que estava a acontecer, não concordava, mas achava que havia, para se ultrapassar o que estava a acontecer naquele momento, era o diálogo. E houve um outro grupo, que é a UNITA, não é? Achou que pela força conseguiria mudar o curso das coisas. E lá levamos 47 anos, literalmente, de guerra. Nós tivemos aí um intervalo que podíamos chamar em 1991, que depois em 92, 93, começa tudo novamente, acendeu tudo novamente, e que vem terminar em 2001 com um acordo de paz em 2002, não é? Que a partir de 2002 para cá já é outros contos de outros rosados, onde os principais autores passam a ser a UNITA e a FNLA, a UNITA e o MPLA, mas a FNLA sempre esteve aí, um partido de paz, um partido de harmonia, um partido de concórdia, até porque é o partido dos irmãos, não é? Mas o que é verdade é que ficou a lição que com força ninguém vai conseguir nada, pela via das armas ninguém vai conseguir nada, seja a paz positiva ou a paz negativa que temos, nós só temos uma via para podermos nos entender, é o diálogo, não é? E dizem que os mais entendidos que a guerra é o fim do diálogo. Quer dizer, as pessoas começam a lutar quando param de conversar. É preciso que as forças políticas e os principais autores, nesse caso a UNITA e o MPLA, continuem a conversar. E vimos agora um sinal positivo com a nova entrada do presidente da UNITA no Conselho da República, mas fica também aí já uma nódoa negativa, porque ele é convidado para o jantar da paz no dia seguinte, que foi na sexta-feira, e ele não aparece no jantar da paz. Isso já começa a fazer uma rotura de comunicação. Sabemos que a UNITA esteve nos últimos 6 meses a pedir que o líder da UNITA tinha que conversar com o presidente da República, que tinha que haver uma audiência, que tinha que haver encontro. O encontro aconteceu e logo de seguida essa desfeita para os africanos. Quando o mais velho convida-te para um almoço, para um jantar, e você diz que vai aparecer, e no final do dia não apareces e provavelmente não mandas nenhum representante seu fazer o seu lugar, então ficam aqui essas sequelas, são indícios de que a comunicação começa novamente a ser cortada, e o corte da comunicação gera aquilo que nós vimos em Sanzapombo, gera aquilo que nós vamos assistindo um bocadinho por toda Angola, que no final do dia são os inícios das tensões. É preciso evitar, não é? Mas fundamentalmente, aqui quando falamos do ponto de vista económico da paz, nós temos que dividir ela em dois momentos. A primeira década desta paz foi para Angola, não é, momentos muito positivos, porque tivemos aí um boom do petróleo, tivemos o petróleo em alta, tivemos quantidades de petróleo muito elevadas. Angola chegou neste período a produzir, a fazer história em produção, produziu quase 2 milhões de barris de petróleo por dia, a um preço médio acima dos $100, e de 2004 até 2010, fundamentalmente, e podíamos estender um bocadinho até os primeiros anos da segunda década, que é 2014, Angola teve um boom de petróleo, teve uma lufada de ar fresco, conseguiu também acumular algumas reservas internacionais líquidas, chegou a ter US$ 32 mil milhões guardados como reserva, muita coisa aconteceram, não é? Houve um pluralismo na comunicação social, apareceram mais televisões, só tínhamos uma em Angola, hoje podemos contar com 3 físicas tradicionais, depois podíamos ter aí algumas online que funcionam, não é? Temos ganhos, o número de rádios aumentou consideravelmente, o número de jornais é incontável. Se olharmos, por exemplo, para aquilo que é o número de empresas que funcionam em Angola, quando nós estamos a falar de um partido único, de uma economia centralizada que nós tínhamos até antes da paz, porque na guerra não podes também efetivamente falar de economia de mercado, não é? Angola não tinha mais de 100 mil empresas. Hoje Angola tem mais de 200 mil empresas constituídas. As pessoas na rua, você se perguntar, entre 10 pessoas, provavelmente 4 têm empresas constituídas. Implica dizer, estes todos são os ganhos da primeira década que nós tivemos o boom. A segunda década foi marcada com crise.
segunda década, que podemos contar 2014 até princípio desta terceira década que entramos, não é? 2001, que foi o ano passado que nós saímos do 2021, perdão, que nós saímos do ciclo de recessão económica, que estávamos acomedidos desde 2014, não é? A segunda década foi toda ela marcada com falta de dinheiro, falta de tudo. Então, o que é que acontece quando a família perde o emprego? Quando a família não tem rendimento? Começa a utilizar as reservas. Começamos a mexer naquilo que acumulamos na primeira década e quase que gastamos tudo. O bom é que essa crise já passou e estamos a entrar para a terceira década com perspectivas de crescimento econômico, de uma lufada de ar fresco, que temos que aproveitar da melhor forma possível. Pois bem, esta reflexão também sobre a perspectiva social e económica que a paz essencialmente traz à Angola, vamos poder aprofundar. O que é certo também aqui, Fernando, importa referenciar, o 4 de Abril não é apenas a questão do calar das armas, mas também a construção de uma nova Angola. Bom, na verdade, o 4 de Abril deve representar para Angola isto, né? A construção de uma nova Angola, marcada por desafios sérios no âmbito da reconciliação nacional, porque nós precisamos de um país que entenda que a paz deve ser capitalizada para podermos compreender a nossa forma de ser e estar numa Angola herdada pelo colonizador, uma vez que nós, o território em que habitamos, é um espaço geográfico em que herdamos do colonizador. E desta feita, as elites angolanas, das várias etnias, dos vários estratos sociais, dos vários quadrantes político-partidário, devem consertar a nossa forma de ser e estar. Por quê? Porque nós, se não pudermos dialogar a forma como queremos ser angolanos, poderemos confundir o conflito interno angolano com a guerra civil angolana. E desta feita, a reconciliação se vai confundir com o entendimento entre o MPLA e a UNITA. Nós precisamos sair dessa caixa para percebermos que, afinal de contas, existem diferentes maneiras de ser e estar em Angola e de ser angolano. Desta feita, o Estado tem que procurar conciliar as várias sensibilidades que as várias nações dentro da Angola demandam para podermos identificar o nosso interesse nacional. Passado este momento, poderemos também compreender que no espaço político e social, econômico e cultural, Angola precisa caminhar. Porque nós tivemos, nos 20 anos de paz, um Estado que foi ligeiramente ineficiente em realizar os angolanos. Porque até ao presente momento, em Angola está realizada a classe política, com algum agrupamento que tem alguma afinidade próxima ao poder, conseguiu se realizar. Mas a grande maioria dos angolanos não está realizada nos 20 anos de paz. Claro que os 20 anos não são suficientes, mas também não é para ter o que nós temos hoje. Porque nós temos ainda um país que não conseguiu se comunicar por via de estradas e caminhões de ferro. E isto cria dificuldade na economia, porque uma economia só é fluida quando há linhas de comunicação. Nós temos ainda um país que, mesmo na era das tecnologias, não conseguiu articular o satélite em vários cantos do país. E por esta razão, temos zonas com alguma dificuldade de comunicação por via telefônica. E se há essa dificuldade também, as tecnologias não fluem para esses espaços. Então, nós precisamos fazer uma pausa para refletirmos sobre que Angola nós queremos, afinal de contas. Porque não podemos ter uma Angola que continua na perspectiva em que nós temos, em que o Estado beneficia uma minoria muito reduzida através do Orçamento Geral do Estado. Porque nós temos um Orçamento Geral do Estado que até o momento continua a ser muito governamentalizado e muito institucional. E a maior parte dos angolanos não está no setor formal da economia. Desta feita, ficam à margem do Orçamento Geral do Estado. E o Orçamento Geral do Estado é a via legal que o país tem para distribuir a riqueza nacional para todos os angolanos. Então, nós temos que ver como é que esses angolanos que não estão nas empresas públicas ou privadas, podem beneficiar dos diamantes, do petróleo, enfim, da Angola. O que é que se pode fazer? O Executivo lançou um programa ambicioso, que é o PAP, que é o tal programa de reconversão. Passo que PAP é a reconversão. O programa de reconversão da economia informal, PREI. Este elemento é importante porque vai ao encontro do setor informal, mas nós precisamos alargar isto, de modo a encontrarmos formas de criarmos bonificação bancária para a agricultura familiar, por exemplo. Nós temos jovens que, através do serviço de táxi, criaram as placas.
onde você vai encontrar numa placa jovens encartados, mas sem viaturas, vivem das ditas falidas. O Estado tem que encontrar forma de, em conjunto com o setor privado, capitalizar estes jovens, para que estes tenham um emprego e consigam rentabilizar suas famílias. Este programa já acaba por ser uma boa nova. Dali que eu digo que o pleito tem que ser repensado, tem que ser estendido. Então, nós temos que encontrar formas de... Mas esta é a visão, segundo o que consta no dossiê deste projeto, desta, desta iniciativa, é abranger todas as esferas sociais. Luís, o que nós temos aqui, deixa só fazer aqui um contributo. O que nós temos aqui é o seguinte, primeiro temos que partir do ponto de origem para a gente entender. Quando a guerra acaba, precisa-se ter um plano de reconstrução nacional. E as pessoas que fazem as guerras no interior dos países não têm dinheiro para fazer a reconstrução nacional. A própria Angola não tem, não tinha em 2002 dinheiro para fazer a reconstrução nacional. Houve uma solicitação da Conferência Internacional de Doadores. Foi pedido isto ao mundo. Quem partiu a Angola foi os Estados Unidos e a Rússia. Não podemos ter a mesma medida, temos que falar a nossa história conforme ela é. O armamento vinha dessas duas potências. Tínhamos o Muro de Berlim aí no meio, tínhamos a Guerra Fria. Era uma luta que não dependia muito do nosso interior. Quer dizer, o fim da primeira vaga do conflito em Angola, em 2001, deveu-se com a queda do Muro de Berlim em 1989. Caiu o muro, houve mudanças no panorâmica internacional e também houve mudanças a nível da região da SADC, na Zâmbia, na África do Sul, em Angola. Quer dizer, mesmo que não tivesse acontecido guerra em Angola, em 1991, ia ter calado as armas. Quer dizer, ia ter mudança de regime de economia centralizada para economia de mercado, ia haver multipartidarismo. Mas, doutor Augusto, isso não é literal, porque a Cuba não teve conflito e depois do fim da Guerra Fria não se abriu. De igual sorte a Coreia do Norte. Não se abriram na totalidade, porque também estamos a falar porque as mudanças ocorrem devido à pressão interna e externa. Externa, a conjugação de dois fatores. Mas estes dois focos, Coreia do Sul e Cuba, não é? Estamos a falar de casos muito, muito, muito pontuais, não é? Mas o que eu quero dizer aqui é a questão de dinheiro. Para haver reconstrução nacional, tem de haver dinheiro. Nós pedimos, Angola pediu uma conferência de doadores que lhe foi negada. Angola, de seguida, volta a mergulhar-se no desentendimento entre MPLA e UNITA, que não, é difícil fugir desses dois. E ficamos mais 10 anos. Em 2002, que é aqui onde começamos, não é? Aí, o mundo internacional, não é? A economia internacional não estava disposta a apoiar Angola e nunca esteve disposta. Mas com estas intervenções é incomum, passa a ser incomum afirmar que o sonho de ter uma Angola que todos almejam é um pouco prematuro? Como o doutor disse, não. E muito vamos, bem, vamos depende de fatores internos e fatores externos. Sim, porque se nós não tivermos apoio externo, por mais boa vontade que nós tenhamos de ter uma Angola desenvolvida, nós não vamos ter, porque para desenvolver Angola você precisa de indústrias. Você não produz indústrias em Angola. Alguém tem que te dar indústria, tem que te dar patentes de fábricas para você vir instalar aqui. Se você não vai buscar no Ocidente, vai buscar na Ásia, porque ou vai buscar nos países ocidentais ou vai buscar na China, porque são os dois únicos focos. Mas e nós tentamos, desculpa, com a China. Nós estamos aí para um caminho de uma Angola realizável. Correto. Porque no âmbito da reconciliação, por exemplo, que é um problema que a Angola precisa ultrapassar, né? Nós temos, por exemplo, uma série de famílias traumatizadas com os acontecimentos que o país viveu. E nesta linha, criou-se por via do Executivo a CIVICOP, que é um mecanismo em que as vítimas do conflito civil têm estado a ver alguma situação ressarcida para se ultrapassar, então, aquelas feridas que apoquentavam as famílias. Isto é um passo positivo, porque nós somos angolanos e, enquanto africanos, sabemos bem como chorar os nossos próprios mortos. E a CIVICOP dá uma resposta nessa direção. Depois também nós precisamos, no âmbito da reconciliação nacional, repensar a toponomia e os símbolos nacionais em Angola. Por exemplo, os marcos históricos, as referências históricas de Angola, deveríamos analisar aquelas referências que transitaram do regime de partido único para as democracias multipartidárias. De modo que o Largo 1º de Maio, que é o Largo da Independência, por exemplo, deveria, em meu entender, ser repensado, na medida em que
a estátua do presidente Agostinho Neto representa um simbolismo para os angolanos e que, associado ao espírito da independência, nos leva a crer que é o dito elemento que bateu-se pela independência nacional. Mas esta narrativa é do Partido Único. Nós precisamos criar agora o Panteão da República, ou o Memorial da Nação, onde os três líderes ficam ali representados. O presidente Orlando Roberto, o presidente Jonas Savimbi e o presidente Agostinho Neto. Para que as várias sensibilidades de Angola consigam se rever neste plano. Um outro aspecto, precisamos, no âmbito da CIVICOP e da Reconciliação Nacional, o presidente da República de Angola, pode ser o presidente Eduardo Santos, ou o presidente João Lourenço, ou um outro que vier, até porque estamos em um ano eleitoral, mas nós temos que chegar num momento em que o Estado angolano atribua o bilhete de cidadão nacional a Jonas Savimbi, porque é uma figura da nossa história e precisa ser visto como angolano, tem que ter um bilhete de cidadão nacional. Também nós precisamos repensar a nossa toponomia, como eu disse anteriormente. Nós podemos já ter uma rua Orlando Roberto, nós podemos ter o aeroporto, o hospital, ou a universidade Orlando Roberto, também podemos ter a rua, a avenida Jonas Savimbi. Mas o que é que falta? Falta-nos alguma coragem para discutir a nossa história com alguma profundidade, também nos falta visão, porque mesmo as pessoas que estão no poder podem simpatizar com nomes diferenciados. Aliás, foi o presidente Mobutu quem atribuiu a Avenida Lumumba, mas não simpatizavam quando o Lumumba morre em circunstâncias trágicas com o envolvimento do próprio Mobutu. Então nós precisamos ter entidades que se vão posicionar acima da nossa história. Depois também, nós precisamos encontrar um espaço em que entendamos de uma vez por todas que a política é um lugar de civis civilizados. De modo a que a nossa ação política de reconciliação não vai mais no campo da intolerância política. Para todos, de uma forma geral, repudiarmos o Sansapombo. Não podemos ter, num ano eleitoral e num espaço político de um país que se quer reconciliar, ainda haver políticos que entendem que opções diferentes é razão de conflitualidade. Não pode. Então, se a gente começar a ter uma cultura de cidadania, e aqui o Estado é chamado a responsabilidade para financiar a cidadania, porque a democracia pressupõe cidadania ativa esclarecida. As organizações cívicas, como é o caso, por exemplo, do Projeto Agir em Capuaco, é uma organização que se bate para elevar o nível de cidadania. É normal que o Estado encontre mecanismo de apoiar essas organizações, porque, afinal de contas, os custos da nossa democracia não podem ser subvencionados pelas organizações internacionais, porque são as organizações internacionais quem apoiam as organizações cívicas em Angola. Qual é o papel do Estado na promoção da cidadania? Até porque o partido que governa, o MPLA, tem um gabinete, o chamado Gabinete de Cidadania do MPLA. Este gabinete tem que dialogar com a sociedade, de modo a que se encontre mecanismo de nós termos um país onde a cidadania esteja acima da militância. Nós não podemos ter um país dos militantes. Nós temos que ter uma república dos cidadãos, onde a ética republicana prevalece. Um outro aspecto na linha do diálogo, como fez aqui salientar o meu colega do painel, o presidente da República, fez um discurso que, em meu entender, lhe coloca no nível de estadista. Esse último discurso sobre a paz, o presidente trouxe uma linguagem não acusatória, mas sim uma linguagem reconciliadora. E também a audiência que se concede em sede do Palácio Presidencial aos líderes da oposição, Adalberto Costa Júnior e Nimi Assimi da FNLA, dá algum clima de harmonização do país. De igual sorte, se fez um convite para o culto ecumênico, para que as lideranças políticas ali se pudessem representar e que o presidente da UNITA, tendo um outro convite, penso eu, com alguma anterioridade, para que pudesse observar as eleições na Hungria, onde, através do partido de Viktor Orbán, que ele tem alguma simpatia, este terá honrado este convite, mas o secretário-geral do partido UNITA se fizeram representar e com o direito à entrevista na TPA. Também é já um sinal de alguma maturidade ao nível do diálogo, quando as forças políticas do país, que se fazem representar naqueles atos que congregam várias sensibilidades, sejam entrevistadas. É um ponto positivo. E também, na linha daquilo que é o nosso desenvolvimento, nós temos um país bastante assimétrico. E o sul da Angola é o reflexo das nossas grandes assimetrias, o sul e o leste da Angola. Para contornar tais situações, assistimos agora o presidente a lançar o projeto CAF,
que, em nosso entender, do ponto de vista econômico, poderá ser um projeto que vai capitalizar o sul e sudoeste de Angola, uma vez que haverá milhões de quilómetros, ou tantos quilómetros, que poderão ser irrigados com o projeto o CAFU, mas também é preciso que se leve ali a indústria, porque aquela população vive da transumância. E que, por ter um estilo de vida bastante encapsulizado, é preciso que o Estado não destrua aquelas culturas, mas saiba conviver. Por exemplo, nós precisamos levar para o sul da Angola a indústria do couro, que vai valorizar o couro daqueles animais que são ali explorados, que são ali criados por conta do estilo de vida daquela população. Também está-se a fazer, por via da Camabatela, uma tentativa de desenvolvimento da indústria da chacotaria, por exemplo, que isto devia comunicar com o sul da Angola, porque é de lá onde se cria bastante gado. Então, se nós conseguirmos criar um país que se comunica, veremos que poderemos vir a ter um governo que consiga lidar com a natureza. Porque no sul da Angola, o governo tem dificuldade em lidar com a natureza. Quando chove, é problema. Se não chover, também é problema. Então, não podemos ter um governo que ainda não conseguiu ultrapassar os níveis da pré-existência política, não é? Os governos têm que ter capacidade de saber lidar com a natureza para que consigamos perceber que a função social dos governos é resolver os problemas e não mais criar problema. Só para terminar... Manuel, permita-me participar da conversa. Estamos a acompanhar atentamente a conversa que está aqui a ser desenvolvida. Os nossos internautas também já podem... Os nossos internautas já podem sim participar através da nossa página oficial, primeira página PTV, podem escrever para nós, deixa a sua mensagem, nós vamos fazer a leitura da mesma, podem inclusive deixar questões. Gostava aqui de deixar uma pergunta para os nossos estimados convidados. Já falamos, estamos aqui a olhar para os aspectos passados, presente, mas que futuro podemos esperar de Angola neste clima de paz que vivemos? Pois nós queremos continuar neste clima. Que futuro de Angola nós podemos esperar? Primeiro aqui, não é? A questão do futuro. E para nós tratarmos o futuro, é bom termos a referência ao passado e ao presente. Para contextualizar. Não é? Nós temos que primeiro sentar, conversar o país, ter uma agenda de país. Aqueles assuntos que mais criam polêmicas no país devem se encontrar consensos. E nós temos que admitir que em Angola nós não temos figuras de consenso no mosaico político. Savimbi não é consenso, José Eduardo não é consenso, Olde Roberto não é consenso, o atual presidente não é consenso. Nós não temos figuras em Angola como Nelson Mandela, que você vai colocar uma estátua na rua, todos vão bater palma. Você se colocar a estátua do Savimbi na rua, há pessoas que não só vão atirar pedra porque têm um bocadinho de civismo. Se colocar a estátua do Olde Roberto, idem. E dos outros também, não é? Então, nós temos que, de facto, pensar se é mesmo oportuno colocar estátuas na rua. Se faz sentido termos estátuas na rua. Se vamos criar um largo com... Se no dinheiro não pusemos lá, estamos a lutar para tirar caras no dinheiro, queremos colocar símbolos nacionais, vamos criar Praça da Independência, sim. Vamos colocar lá estátua, vamos colocar lá a queda de Calandula. No Largo da Independência. Isso temos que discutir. Porque se chegamos à conclusão que esses autores não são de consenso, então o melhor é ter uma Praça da Independência sem figura de ninguém. Tira lá a estátua de todo mundo. Mas pronto, isso aqui são debates nacionais sim, sim, que têm que, de facto... Exatamente, que porque estes líderes, no âmbito do da sua atuação enquanto líderes guerrilheiros, cometeram muitas atrocidades. Não foram homens também só de chocolates. Andaram a distribuir também algumas coisas que não são chocolates. Então, e essas pessoas que não receberam os chocolates podem atirar pedra na estátua. Ou um dia, se um parente ser governo, mandar remover a estátua. Pois, mas pronto, está, então... Está aqui mais do que convicto que os ideais que devem ser incumbidos aos cidadãos é claramente as ações de fraternidade, de justiça pai, social, é. De paz, reconciliação nacional, que acaba por ser um desafio do país. Mas há quem diga que quando se calam as armas, o que o governo deveria essencialmente fazer é preparar a mentalidade daqueles que vão beneficiar esta paz. Certo, é isso que o Dr. Fernando estava a encaminhar, não é? Uhum. Primeiro é a paz dos espíritos. Uhum. Só depois é que podemos pensar noutras coisas. Porque um investidor que quer vir para Angola investir, se olhar que você está a discutir com o teu irmão, está a chamar o teu irmão nomes, uhum, ele já não vem investir. Porque ele só vai colocar aqui a fábrica, a indústria, saber que aqui há tranquilidade,
que há paz, que as pessoas gostam de trabalhar, que as pessoas não passam a vida inteira a fazer greve, porque as reivindicações dos sindicatos de trabalhadores não caem bem para as entidades patronais, sobretudo para os privados. Uma empresa privada que quer constituir uma fábrica num país, se ele sabe que esse país tem cultura de fazerem greves na porta da fábrica, ele já não vem montar a fábrica. Quer dizer, então, esses quesitos todos, nós temos que começar a limar nas nossas mentes, nas nossas almas, se de facto nós queremos atrair para Angola pessoas que querem trabalhar, pessoas de bens. Mas aqui, fundamentalmente, há quatro aspectos que eu digo sempre que não têm a ver com a economia. Fazem parte da economia, porque nós, enquanto economistas, estudamos um bocadinho disto, mas é preciso buscar especialistas. A história, a antropologia, a psicologia, a sociologia são fundamentais para a construção da Angola futura que a gente pretende. Mas é mesmo uma discussão de fechar a porta e se discutir. Mas não é para lutar, né, as pessoas. Uhum. Uma coisa é conversar, a outra coisa é mesmo discutir. E eu dizer que o teu presidente não pode ficar na Praça da Independência. Não pode ficar lá estátua. Por isso. E defender a tese de mostrar por A mais B que este não é o caminho de país, esse não é o país de, não é o caminho da república que a gente tem que seguir. Mas as pessoas não podem ter discussão leve sobre isso, e essa discussão também não pode ser na hasta pública. Tem que ser em espaços fechados, com os autores certos. Podíamos discutir símbolos nacionais, cores da bandeira, insígnias e por aí em diante, porque estes são os problemas que nos separam. Os problemas ainda que nos separam são esses, e todos os problemas são conhecidos. Doutor problema... Doutor Manuel, Augusto. Augusto Fernandes, meu xará. A história e o progresso sempre se fazem com as dores de parto. A Alemanha moderna queria retirar a nacionalidade a Adolf Hitler. A classe intelectual alemã disse, não. A história tem os seus ecos que devem ser sempre referenciados. O presidente Eduardo Santos, por exemplo, com todo o mal que fez a minha geração, eu sou de uma geração que encontrou ele no poder e ele deixou-nos nessa Angola de pobreza. Temos que ter a humildade de entendê-lo enquanto ser humano. Teve os seus aspectos positivos e negativos. A gente goste ou não dele, ele é uma referência para esse país. De igual sorte a outros líderes. Então, nós temos que nos conseguir reconciliar com os nossos passivos e também exaltar os nossos ativos. Noutra linha, naquilo que perguntou um Paulo sobre o que a gente pode desejar para o futuro do nosso país, e aqui o Luís Manuel colocou a questão de forma mais pontual, no âmbito da reconciliação, enfim, eu lançaria para esse país alguns desafios. Nós não podemos continuar a discutir uma Angola que quer água, luz, enfim. Nós temos que rediscutir, primeiro ponto, a posição geográfica da nossa capital. Por que que, politicamente e do ponto de vista geopolítico, Luanda continua a capital da Angola? Porque Luanda é uma província costeira e nós temos no nosso exército a marinha como o elo mais frágil. Estamos numa região com uma potência ao nível da África do Sul, que tem um porto de águas profundas com capacidade de manobra de submarino. É um aspecto. O outro aspecto que nós temos que procurar é discutir no nosso país, além da recolocação geográfica da nossa capital, é o figurino da nossa Assembleia. Por que que a nossa Assembleia continua unicameral? Por que que nós não temos uma Assembleia bicameral? Se um dos conflitos do nosso país é o conflito de gerações. Nós temos uma geração que não quer largar a vida política. Devia estar na Câmara Alta para deixar a discussão calorosa das questões do país para alguma juventude que fica na Câmara Baixa. Então nós podemos repensar a nossa dimensão parlamentar. Podemos ter um parlamento bicameral. Um outro aspecto também é entendermos que o MPLA e a UNITA tinham que fazer um pacto de regime com um compromisso de transição política. Ou criam um governo conjunto, como era o modelo do Gurney, durante 10 ou 15 anos, com objetivos claros, em que eles vão concluir a reconstrução do país, vão garantir um clima de passividade, vão garantir um clima de não tolerância e produzir a transição
político-partidária. Porque se nós continuarmos sem criarmos um pacto de regime, esses atores políticos vão continuar a dominar a vida pública por muito tempo. Aí não a é mal. A poderá se fazer sentir. Claramente, não é o mal que eles dominem. Só que eles garantem uma relação de amor e ódio que depois transborda para outros segmentos que não tem nada a ver com o conflito que eles tiveram. E quem então, fica afetado? É a sociedade. Porque, por exemplo, um empresário, como disse aqui o meu caro colega, que por receio do Sanza Pombo não vem investir em Angola, não penaliza o MPLA ou a UNITA, penaliza o cidadão angolano. Então, nós temos que ver os comportamentos desses atores que impedem o nosso desenvolvimento enquanto Angola e conseguirmos pô-lo nos seus devidos lugares. Então, nós temos que encontrar esses mecanismos. E, por fim, também, nós precisamos de uma vez por todas entender que o pomo de desenvolvimento local são as autarquias locais. Aliás, uma vez alguém terá dito que a vida faz-se nos municípios. E nos municípios não pode haver vida sem autonomia. É aqui que vamos perceber que os estados modernos não precisam. Nós temos que ter um estado completo, com poder central e com poder local. Se a gente não termos coragem de, enquanto país, entendermos que as autarquias locais fazem parte do nosso interesse nacional, nós vamos continuar a emperrar a descentralização e, com isso, a condicionar o desenvolvimento para um período sem horizonte de tempo definido. Nós temos que ter uma certeza de quando vamos ter autarquias locais. O vice-presidente da República, na altura, na veste de ministro do MATE, terá dito que até 2014 nós teríamos autarquias locais. Chegamos em 2014 e não se realizou. Nós chegamos a um momento em que, em 2018, em Conselho da República, se disse que em 2020 teríamos autarquias locais. Não se realizou. O mandato do presidente João Lourenço está a terminar. Nós não temos autarquias locais. Isso é estranho. Não podemos ter uma classe política que mente, porque isso é mentira. Se a classe política mente os seus cidadãos, afinal de contas, quem falará a verdade? Se a política é a arte dos nobres, os nossos nobres não falam com a verdade, não têm compromisso com a palavra, isso pode dificultar a nossa reconciliação. Porque a reconciliação também tem que trazer novos atores para o espaço público. E esses novos atores virão com as autarquias locais. Dali que, se a gente quiser garantir desenvolvimento para o país, a questão da reconciliação, a questão da capital do país, a questão do parlamento e da descentralização tem que ser levada. Doutor Fernando, só aqui para... Rapidamente, para clarificar aqui, às vezes nós fizemos um bocadinho de confusão, e isto aqui já está a levar confusão mesmo no espaço público. Assistimos a semana passada um debate idêntico a este, que alguém teve que sair porque falaram dos Eduardo dos Santos. Querer colocar todos os males deste país às costas dos Eduardo dos Santos, como se ele não tivesse permitido que o desenvolvimento chegasse em Angola sozinho, não, é errado, não é de todo certo. Não foi nessa linha, graças a Deus. Sim, não é? Sim. Porque nós temos que admitir que de 75 até 2002, não é? Até 2002, há uma história para contar. Uhum. Houve guerra. O país tinha praticamente dois governos. Chegou a ter 75% do território ocupado por uma outra força, que não é o MPLA. Quando entramos em 2002, não quando chegamos na paz... Violência simbólica. Violência simbólica. Que nem consegue mencionar o nome de uma força política. Exatamente. País. Em 2002, não é? Uhum. Fundamentalmente, tivemos um GURN, Governo de Reconciliação Nacional. Não foi o Eduardo Santos sozinho. Até 2008. 2008, as primeiras, as segundas eleições, se no outro contexto podemos considerar as primeiras presidenciais. Ele, a partir daí, assume-se como governo. Governou dois mandatos. As primeiras gerais. As primeiras gerais, não é? Uhum. Ele aí assume-se como governo. Governou sozinho e, de 2008 a 2017, ele assume os ônus. Mas esse 2008 a 2017... Angola entra no período de crise. A crise do subprime nos Estados Unidos espoleta em 2008. Já não havia tanto dinheiro. E em 2014 espoleta a crise geral, dois anos depois do segundo mandato. E atentamente, sabendo que não tinha, ia mesmo só acabar por desgastar a imagem dele,
se candidatasse em 2017. Sai! Certo. Sai livremente! Sim, não é? Eu, agora, longe, atirar longe, todas já, as... Sim, longe de atirá-lo ao... Nós vamos agora a um curto intervalo. Vamos agora a um curto intervalo. E quando voltarmos, precisamente, vamos aqui refletir sobre o que infelizmente, é para encerrar a conversa. Mas então... Então temos de ir para as notas conclusivas. Alguns minutinhos para refletirmos. Precisamente, o que se espera desta paz? É com a paz que hoje temos a garantia da mobilidade de pessoas e bens? É com a paz que, precisamente, hoje temos, naturalmente, a aposta no investimento privado? Sim, porque o garante... Primeiro temos que dizer aqui, já como em termos de consideração, que a paz é um bem que não pode ser colocado em causa. O país não pode, de qualquer das formas, voltar para a guerra. É preciso que todos nós tenhamos isso nas mentes. O posicionamento que a FNLA teve em 1975 tem que ser o posicionamento de todos os angolanos. É o exemplo que nós temos que seguir. Se temos problema, vamos resolver os problemas pela via do diálogo, vamos conversar exaustivamente, não é? E para nós em casa, que estamos a educar os nossos filhos, vamos tirar do nosso dicionário: se não fizeres isso, vou te bater. Porque o conflito começa aí, quando você está a educar o teu filho. Que quando ele não está a fazer o que você está a ordenar, o passo seguinte é a violência. Você está a ensinar o teu filho que quando amanhã ele quiser alguma coisa na escola, quando amanhã ele for político quiser alguma coisa, e não estiverem a entender aquilo que ele estiver a pedir, ele deve pegar a força para impor aquilo que ele está a pensar. Então, isso começa na nossa educação. Eu acredito que na Europa nenhum pai está a educar o filho do ponto: se não limpar o chão, vou te bater. Ninguém está a educar o filho assim. Mas nós aqui em Angola, todos nós aqui nessa sala, e a sociedade angolana no seu geral, 99% está a educar os seus filhos com essa filosofia. Se não fazer o que o pai pede, o que o pai manda, deve ser castigado, deve ser logo a pancada. Temos que eliminar isso. Só isto é que vai garantir que não vamos voltar a ter guerra em Angola. Porque não podemos ter desenvolvimento econômico sem guerra. Ok. Bom, eu queria ater-me nas palavras do Presidente da República, João Lourenço, em último discurso. Eu penso que foi fundamental quando colocou a paz como um fator irreversível. Nós já não podemos recuar. Dali que precisamos agora que a classe política toda esteja irmanada num discurso de tolerância. E começarmos a compreender que o desenvolvimento é o outro nome da paz. Por fim, devemos criar mecanismos que tragam a inclusão de novos atores na vida pública. É isso que está a faltar. E isso poderá ver com autarquias locais. Se o país acelerar a autarquização da Angola, nós teremos um cacuaco a desenvolver-se, porque até o presente momento eu não vejo para o meu belo cacuaco progresso nos próximos 5 anos sem autarquias locais. Pois bem, muito obrigado pela vossa presença. Parece que ficamos por aqui. A reflexão que se impõe sobre o Dia da Paz e a perspectiva futura que Angola e os angolanos essencialmente esperam desta paz efetiva. Esperamos contar mais vezes. De igual modo, estamos sempre à disposição. Pois bem, ao nosso telespectador foi aqui a reflexão que se impõe sobre o 4 de Abril. Vamos estender o nosso sinal ao nosso companheiro Afonso Paulo para continuar a tecer outras considerações à volta do dia de hoje. Muito bem, Luís Manuel, obrigado pela conversa. É claro que nós teremos mais momentos desta natureza aqui no programa Primeira Página, e agradecer também a presença dos nossos convidados. No momento próximo teremos outros convidados, já para olharmos para o balanço da Polícia Nacional que se impõe, as ocorrências dos últimos 7 dias ou do último fim de semana aqui no programa Primeira Página. Intervalo e voltaremos em breve.